3. Hello song. Hello song. Hello pessoal. Eu tô com muita energia. E vocês? Yes or no? Happy or sad? Quero todo mundo happy, hein? Hoje a nossa aula vai ser na página 24. Olha. E nós vamos aprender mais uma color. Sabe, eu não sei que color que a gente vai aprender. Ops, meu computer. What happened here? Oh my goodness. I'm sorry. Ok, thank you. Não sei, sabe, a cor que a gente vai aprender hoje. I don't know. Quem é que sabe a cor que nós vamos aprender hoje? Ai, não sei qual é. Ai, my goodness. Red? Quem falou red? Pré-1, quem falou red aí do outro lado? Eu ouvi. Olha. Red é a cor que nós vamos aprender hoje. The color is red. Yes, a cor de hoje que nós vamos aprender é a cor red. Repeat, red. Yes, mais alto. Red. E agora a cor dos vizinhos. Yes, essa cor é muito bonita, não é verdade? Olha só. Eu fiz um pompom também, ó. Red. Look, olha que lindo, red, olha as rosas. E os balloons que a teacher colocou para vocês, olha. What color is it? Red, very good. Ah, vem Mimi. Olha o laço da Mimi, quem é que lembra dela? Meu favorite toy, meu brinquedo favorito. Look, olha o laço da Mimi. What color is it? Que cor é essa? Yes, red. Very good. Great. Good job. É isso mesmo. Red. Sabe, a Mimi ela não gosta muito de usar esse laço não, porque ela diz que aperta muito a cabeça dela. Aí durante a semana, eu deixo ela tomar folguinha pra ela, né, Mimi? Mas eu falei pra ela, olha, quando a gente tiver que falar com a turminha do pré-1, você vai botar o seu laço igual uma princesa. Obrigada, Mimi. Fica aí, com o laço, ok? Mas antes da gente começar
atividade de hoje, no livro, nós vamos relembrar alguns shapes, algumas formas do vídeo passado, ok? Quem lembra? Ó, tô recebendo umas atividades aí, hein? Tô amando ver os trabalhinhos de vocês, tá ficando lindo! A teacher ama receber trabalhinhos, tá? Ó, tô amando, pode mandar, manda mais! Ó, triangle, quem lembra? Triangle, pode repetir, tá? Com a teacher. Circle. And the star, ok? Além dos formatos, nós aprendemos o quê? As cores, yellow, green, and blue. Agora que nós já relembramos alguns shapes e aprendemos a color red, que é a cor vermelha, na página 24, deixa eu ver aqui, ó. 24, o livro de vocês. My goodness, olha que bagunça que essas crianças fizeram no quarto. Ah, mas essa bagunça não tem problema, né? Porque eles estão brincando. Toda vez que a gente brinca com o nosso irmão, ou com a nossa irmã, ou com um coleguinha, a gente faz bagunça, né? Porque a gente espalha nossos brinquedos. Mas depois nós temos que... Very good. Quem falou guardar os brinquedos no lugar correto, acertou. Não é assim que a gente tem que fazer? Sim, é muito importante a gente manter a nossa escola, o nosso quarto, o lugar onde a gente brinca, arrumado sempre, não é? Não é bom quando a gente procura uma coisa, um brinquedo, e a gente acha? Por quê? Porque nós guardamos no lugar correto, não é verdade? Não tem problema fazer bagunça na hora que tá brincando. Mas é importante a gente guardar os brinquedos no lugar certo, tá bom? Assim a mamãe fica feliz, o daddy fica feliz, todo mundo fica feliz, tá? E aí, look! Olha o que, que tem nesse quarto, pessoal. Olha, tem as colors que nós aprendemos, a color nova, olha, red. What color is it? Red. And what color is it? Blue, very good. What color is it? Green, very good. Olha, tudo espalhado. Look! Olha onde foi parar a Sprinkle Star, coitadinha. E olha, também tem os shapes, os formatos que nós aprendemos, as formas geométricas. Ó, tem a star aqui, ó, que é a Sprinkle Star. Tem circle. Tem triangle aqui, ó. Se a gente virar o livro, não tem um triangle aqui pequenininho, que é o rabinho do peixe, ó, tá vendo? O outro peixe, o peixe, né? Verdade, aqui é o rabinho e o peixe. Tem os shapes também. Então, essa bagunça aqui, ó, tem as colors que nós aprendemos, aqui um palhacinho desmontado, tem a star e tem o triangle. Mas olha, look! Essa daqui é a mami deles dois. Olha só, o que vocês acham que elas estão falando? Ela deve ter chegado e falou assim, mas meu Deus, que bagunça é essa? Crianças, arrumem seus brinquedos. Por isso que o nome da nossa aula de hoje é Put Your Toys Away, guarde seus brinquedos no lugar certo, né? Mas vamos ouvir o que a mami está falando com o Sam e a Sue. But in English, okay? English. Só um minutinho. Wait a minute. Track 12. Put your toys away right away, story and song. Hey, Sam. Hey, Sue. What a mess. Que bagunça. Sorry, Mommy. That's okay. Put the toys away right away. Okay, Mommy. We'll put them away right away.
a mami deles chegou e falou, what a mess, mas que bagunça. E ela, aí eles falaram, sorry mom, desculpa mamãe. E ela falou assim, olha, put your toys away, right away. Ela falou assim, ó, guarde seus brinquedos no lugar correto, ok? E eles falaram, ok mom. Agora, eu vou colocar pra vocês uma musiquinha bem legal, que fala sobre isso, colocar os nossos brinquedos no lugar correto, ok? Eu acho que vocês vão gostar, porque ela é bem legal e fácil de aprender, ok? E a gente vai cantar in English. Oh my God! What happened here? Que aconteceu aqui? What a mess! Que bagunça! Olha quantos toys fora do lugar, people! E agora, kids, que eu devo fazer? Yeah, put my toys right away. Colocar meus brinquedos no lugar correto. Yes, very good. Enquanto eu coloco meus brinquedos no lugar correto, vocês vão escutar aquela musiquinha que eu falei pra vocês, ok? Listen, escutem. No lugar. Vocês viram o que eu fiz? Eu guardei meus brinquedos. A atividade dessa semana é muito fácil. Aqui, ó, na page 25, página 25, it's very easy. Vocês vão olhar para os shapes, circle, círculo, triângulo e star. E vão olhar para os toys. E tudo que tem no quarto do Sam e da Sue, ó. Eles já guardaram os brinquedos, ó. Lembra que aqui tava uma bagunça? E a mãe pediu. E eles falaram, ok, mom. E agora, ó, o quarto tá arrumadinho. Legal, hein? Eles são filhos obedientes e arrumam seus brinquedos. E aí, todo brinquedo que você vê que tem o mesmo formato que esses shapes... Ok? Você vai fazer o quê? Liga! Viu um triângulo? Ops! Vai ligar. Muito fácil. E para a galerinha que está sem o livro e para quem também está com o livro, a teacher vai querer que você faça, ó, bem bonito, esse palhacete aqui, ó. Porque ele tem todas as cores que nós aprendemos e o chapéuzinho dele, ó, você está dando para ver aí? Tem? É um triângulo. E se vocês quiserem fazer o chapéuzinho dele igual o da nossa última aula, mas no lugar botar aqui uma bolinha e uma star, vai ser legal. Porque aí, ó, vai ter todos os shapes que nós aprendemos nesse palhacinho. Deixa eu ver aqui. Isso. Nesse palhacinho. E as colors, ok? Goodbye, kids! I love you!